Olá, sejam bem-vindos ao canal Marina Cacau e famosos. Bruna Gomes e Bernardo Sousa jantam juntos. Estou sintonizando numa... Vou sintonizar numa... Sintoniza Rádio Antigo. E foi parar aonde? À música do Preço Certo, com Pedro Mafama, que não posso colocar aqui por direitos de autor. Bernardo, partilha o próximo vídeo. Bru, há sempre espaço para mais um docinho. Bruna, aproveitou para ir ao salão nesta quinta-feira. Gostaram? Então deixem um like, sigam o canal, comentem, partilhem, ativem o sininho para receber todas as novidades e sejam muito felizes. Muito obrigada por assistir. Até já!